Fala galerinha do canal, estamos jogando Realidade Motos Brasil. Olha a nossa Gzinha aqui, o canal vai ser por mês, tá ligado? Tá aqui, ó, tá no grau, tá ligado? Tô gravando, igual a gente viu. Só vamos acelerando esse Gzinho. Vai estar na conta do pessoal. Vamos de 1.200, galera, ó, só 1.200 é o jeito para o evento da bicha. E levantamos de 1.200, essa coisa muito fechada. Vamos ver, olha, vai ser aqui, nós só leve. Pra ver agora no gráfico, e lembrando, a meta de like para esse vídeo é 120 likes. Pancada certinho. Aqui, ó, agora que não leva o morro. Um dia eu vou começar a gravar no Brasil e vamos ver o que dá. Nossa, arrebenta essa gente aqui. Nossa, velho. Essa aqui não foi a moto, essa aqui que tá ferrada, né? Nossa, aqui o pai tá em velocidade, ó. E dentro que azar nosso. Aí, já pegou outro, ó. Só liga, ó. O roncão é bicho, ó. Ai, deita ela, ó. Isso, tá acelerando, ó. Olha isso, Alfa. Meu Deus, eu caí quase.
Liga. A moto pra vocês. Aqui eu vou de bis. Titãzinho. E Titãzinho também leva. Na rampa. Agora tem que assistir. Já vou decidindo, então. XRE. E gente, a XRE tá sem barulho. Moto que essa moto tá sem graça, sem barulho. Falou, Hornet. Depois de horas já estamos. Vou começar a fazer vídeo também. Pra ver que a Hornet tá cobrindo a só levando grau. Deixa dormir. A Hornet não. Tirar fino. Não deu pra tirar fino. Sai, caralho.